Grupo Emalto. 50 anos de parceria. A API. Aqui você tem mais valor. Dijafer. Tudo em ferro e aço para serralheria, usinagem e construção. No período em que acreditavam na proposta de estimular o desenvolvimento econômico nacional a partir da geração de energia elétrica. Na primeira metade do século XX, novas indústrias ergueram-se no contexto especialmente do plano de desenvolvimento do país, fomentado pelo governo de Juscelino Kubitschek. A Uzi Minas é uma dessas empresas, fundada para fornecer o aço para a nascente industrialização do país. A indústria automobilística, da linha branca e da construção, reescrevia uma nova página na história do país, onde a região hoje, Vale do Aço, com suas usinas, tem um papel preponderante. Em 1957, fruto do acordo Lanari-Horikoshi, acordo esse firmado entre o engenheiro Amaro Lanari Jr., representando a Uzi Minas, e o Japão, que forneceu capital para a construção da usina, um novo capítulo da história do aço no Médio Rio Doce seria contada. Tendo como vizinha a siderúrgica Acesita, inaugurada em 1949, a região se tornaria estratégica para o desenvolvimento de Minas Gerais e do Brasil, vindo a estabelecer uma relação direta com os maiores consumidores de aços carbono e inoxidável. A história da siderurgia na região tem fortes vínculos com uma outra longa história, iniciada em 1904 em Vitória, no Espírito Santo, quando uma nova ferrovia, idealizada por mineiros e capixabas, avançava pelo Vale do Rio Doce. Era a logística ferroviária que as usinas precisariam para receber a matéria-prima e exportar o aço. Antes mesmo do projeto Uzi Minas sair do papel, em 1947, a Usina Hidrelétrica de Salto Grande, ou Usina Américo René Gianetti, que forneceria energia para a siderúrgica, iniciava sua epopeia no Rio Santo Antônio, sub-bacia do Rio Doce, no então distrito de Braúnas, pertencente a Guanhães. As dificuldades técnicas e operacionais implantar uma usina de médio porte nas íngremes corredeiras do Alto Santo Antônio, a 75 quilômetros de Ipatinga, eram desafiadores e extenuantes. O aproveitamento do potencial hidroelétrico da cachoeira
que emprestou seu nome para a usina foi idealização do engenheiro Américo René Gianetti, então secretário de Estado da Agricultura do governo Milton Campos. As obras iniciaram sob a coordenação do Serviço de Aproveitamento do Rio Santo Antônio, mais tarde substituída pela Companhia de Eletricidade do Alto Rio Doce, subsidiária da CEMIG. As condições geológicas desfavoráveis, bem como as dificuldades técnicas para a implantação da usina, determinaram uma revisão do projeto original. A partir de um reestudo da proposta original pela italiana Techint Hidro, contratada pela CEMIG, optou-se pelo desvio do rio Santo Antônio para o Vale dos Guanhães, garantindo assim melhor performance. Diversos equipamentos da nova usina chegavam por trem em Ipatinga e seguiam em caminhões para a localidade da Cachoeira do Salto. Antes de erguerem duas imponentes barragens em concreto armado, sendo a barragem Guanhães e a barragem Santo Antônio, foi escavado um túnel com aproximadamente 4 quilômetros de extensão até o local da usina. Durante a escavação do túnel, a casa de força da usina recebia suas turbinas, rotores e transformadores. O reservatório da barragem Guanhães abrigaria a tomada d'água da usina e é responsável por mover as turbinas e gerar energia, e a barragem Santo Antônio, no curso do rio Santo Antônio, teria a função de levar água para o reservatório da barragem Guanhães. A barragem Guanhães, com 31 metros de altura e 249 de comprimento, e a de Santo Antônio, com 24 metros de altura e 314 de comprimento, abrigariam cerca de 70 hectômetros cúbicos de água. Para abrigar os trabalhadores da usina, foi construída uma vila cuja estrutura urbana provocava inveja a muita cidade pequena. Hospital, escola, clube, casa de hóspedes, ruas calçadas e casas com padrão superior garantia a qualidade de vida do lugar. A usina de Salto Grande, a primeira grande obra executada pela Companhia Energética de Minas Gerais, foi inaugurada em 1955 pelo então governador do estado, Juscelino Kubitschek. Contudo, as duas primeiras turbinas foram acionadas no ano seguinte. As outras duas turbinas entraram em operação em 1958, elevando a capacidade da usina para 102 megawatts, o que daria para abastecer uma cidade com 500 mil de habitantes. Antes do fornecimento de sua energia para a Usiminas, cujo projeto da siderúrgica ainda se encontrava sobre a prancheta, a energia era transportada para Santa Luzia, na Grande BH, via Itabira. Dentre os principais consumidores estavam as indústrias de metalurgia e siderurgia, aço, alumínio, ferroligas, indústria têxtil e de cimento. 3 anos depois da inauguração da hidrelétrica, em 1955, na vasta planície onde formava a confluência do rio Piracicaba e do ribeirão Ipanema com o rio Doce, no pequeno povoado de Ipatinga, os topógrafos demarcavam o terreno onde a maior siderúrgica de aços planos da América Latina seria instalada. Um mutirão de máquinas e trabalhadores transformavam em realidade o sonho industrial de seus idealizadores. Música.
Usinas Siderúrgicas de Minas Gerais, USI Minas, no Horto de Nossa Senhora, no então distrito de Coronel Fabriciano, Ipatinga. Nascia também nos arredores da usina uma nova cidade planejada. Em total contraste com a sede do distrito, desprovido de planejamento urbano. Com a construção da USI Minas por brasileiros e japoneses, a usina de Salto Grande passou a atender quase que exclusivamente a siderúrgica. Sua linha de transmissão cortava os territórios de Joanésia, Mesquita e Santana do Paraíso até a subestação no bairro Canaã. Em 1962, a USI Minas é inaugurada pelo então presidente da República, João Goulart, acionando a primeira corrida do Alto Forno número 1. Desde então, destacando-se como o maior complexo siderúrgico de aços planos da América Latina, a USI Minas lidera na produção de aços laminados a frio e a quente, bobinas, placas e revestidos, destinados principalmente aos setores de bens de capital e de bens de consumo da linha branca, além da indústria automotiva e pesada, composta pela indústria naval e civil. Olhando para o futuro, focado na sustentabilidade, a USI Minas realizou em 2022 seu maior investimento da história, a reforma do Alto Forno número 3, que passou a produzir 3 milhões de toneladas de ferro gusa anualmente. Construída em 1974, sua ampla reforma permitiu maior produtividade com o mínimo de impacto ambiental. Comprometida com o desenvolvimento do setor metal-mecânico regional, o novo convertedor da Cearia, um complexo equipamento com mais de 220 toneladas, foi fabricado por uma empresa do Vale do Aço, notabilizando a capacidade fabril da região. Celebrando seus 62 anos, a USI Minas, integrada ao sistema ESG de governança, responsabilidade social e políticas ambientais, a empresa a cada dia estreita sua relação com a comunidade. Atualmente, a energia da USI Minas é fornecida por um sistema integrado de geração de energia. Seus altos fornos, aciaria, laminadores, sistema viário e administrativo, conectados por uma intensa rede de energia elétrica,
garante a Uzi Minas celebrar mais um ano iluminado em potência máxima.